Uma história que teve início em 2011 como cafeteria na esquina da matriz da bela cidade de Santo Antônio do Pinhal e que hoje se tornou referência como restaurante, pizzaria e hamburgueria. Conheça agora o Mr. Coffee. O clima elegante do inverno já traz com ele programações pela Serra da Mantiqueira. Passear pelas ruas de Santo Antônio do Pinhal, conhecer a história da cidade e saborear a culinária regional. E se o assunto é comida, o Mr. Coffee sabe bem como atender. Iniciou em 2011 como cafeteria, mas a visão no mercado fez Cleusa aumentar as opções no cardápio, que inclui uma feijoada especial aos sábados. A gente tinha café, salgados, bebidas e lanches a gente já tinha. Só que depois, a gente, de um ano e meio, a gente percebeu que cafeteria aqui em Santo Antônio, eu acho que não tinha muito público. A gente começou a mudar. Foi então quando a gente colocou a Parmegiana, que também é o carro-chefe da casa, e feijoada ao sábado. Nossa feijoada assim é bem light. O espaço aconchegante está na esquina da Igreja Matriz, um atrativo para quem busca bom atendimento e um lugar para comer em Santo Antônio, sem gastar muito. E a gente espera receber bastante turistas, né? Que a gente está aqui para isso, né? Trabalhando, nos preparando para isso. Mesmo com tantas opções no cardápio, com fundi, truta e pinhão, sempre existe o queridinho do público. E aqui, quem vence é a parmegiana de filé mignon e de berinjela. Figurinhas repetidas de quem vem pela segunda vez aqui. Temos clientes de São Paulo que vem aqui para comer e volta, nem fica na cidade. Isso é bem gratificante para a gente. A ampliação do local com dois ambientes já está nos planos do Mr. Coffee. Tudo para atender o cliente da melhor forma possível. A ampliação a gente aumentar, para colocar mais números de mesas e ter mais espaço, né, para cliente não chegar e ficar esperando na porta, né? Que é o que acontece agora.